dá um alô no canal aí, pede pro pessoal se inscrever no canal. Pessoal, se inscreve no canal do mestre, viu? Pode fazer. Deixa o like e compartilha. Deixa o like e compartilha. Deixa o like e compartilha. Depressão pós-trato. Boa noite pra vocês. Se inscreve no canal lá, viu? Ei, depressão pós-trato. Um prato que me derrubou, viu? Um não, dois. Depressão pós-prato, viu? Comi a montanha hoje. Carreado. Oi. Se lembrar que ainda tem mais uma aula. Só mais uma, tá? Só mais uma. Tô ali filmando, você vai pra Globo. A mãe dela ali, ó. É a mãe dela, ó. Eita, temos aqui empates aqui, galera. Fizemos aqui um bem bolado aqui pela parte da manhã. A gente foi pro cajueiro. Aqui foi o que sobrou do almoço, ó. O pessoal comeu até os pratos. Tá vendo? Aqui, galera, ó. As coisas da galera aqui, ó. Top, viu? Tem um evento aqui, ó. Estamos aqui no Cras. Vamos ver aqui. Rapaz, que tá um solzinho frio, rapaz. Olha. Tá bem friinho aqui, pensa. Hã? Se você olhar bem, ó, você pode perceber que o asfalto, ele tá derretendo, ó. Tá derretendo o asfalto. Olha lá, ó. Olha lá, tá vendo? Olha lá, ó. Olha lá, ó. Tá vendo? Olha lá. Ei, rapaz. E cá estamos. É bom demais, ó. Ó, pessoal, ó. Aqui é um bando de gente que nunca viu água na vida, ó. Ó, tá vendo? Aí, ó. É bom demais, meu amigo. Nunca viu água na vida, ó. Ó. Ei, ó, cuidado aí, não é pra ir pro fundo não, hein? Ei, não é pra ir pro fundo não, hein? Ó, ó, oh, oh, é daí pra cá. Aqui, mestre.
chego lá? Coqueiro da Bahia. Tem peixe ali, coqueiro, ó. Água em boa, muito bom. Só lembrando que não vão entrar no carro desse jeito, hein? Eu tenho uma roupa reserva. Não, mas Alberto pega. Alberto, pega pra ele, não entrar. Alberto pega. Bom, pessoal, aí, pessoal, vamos, vocês estão demorando, vamos! Cansei, ó. Tu cansou? Cansei. Oxi. Tu acha que é leve? Hã? Tu acha que é leve? Tá calor com os meninos? Desce nesse cavalento sem camisa. Menino! Gostou? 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 Gostou?
Pense. Faz assim, uma pose assim, sem dois, assim. É, ele vai pegar a coxinha. Calma aí. Assim? Vai. Sim. Agora sim, vai. Sim, ó. Pensa na coisa linda. Olha o tríceps, ó. Tríceps. Peraí, calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Vamos ver se aqui fica melhor essa posição. Pronto. Fica não, tem que ser assim, ó. Tríceps. Vai, vai. Vai. Só volta a força aqui, o tríceps aqui, ó. Vai. Peraí, calma aí, calma aí. Agora, agora, vai, vai. Caramba, você deu um sertão. Isso aí. Tá. Ei, Felipe. Edu. Troca de roupa aqui dentro, ó. Não tá aberto, não? É fechado, é fechado. Fechado? É fechado, eu vou botar arame na janela. Rapaz, vou pular essa janela, tá na janela aberta, eu vou pular. Pula, não tem nada dentro. Toma aí, troca de... Aí... Não, não, aí não pode entrar não, é fechado aí, é proibido. Ah, é fechado, é. Troca aí de trás aí. É, troca aqui mesmo, ó. Se enxuga bem enxugadinho, não tem problema não. Tá com a moeda? Vixe só a calça. Não tem outra cueca não. Tem, ok. Poxa, mas tá gravando. Como é que conta? Eu vou sair daqui, pô. Ai, de um por um, vai, vai. Rapaz. Rapaz, o pessoal. Cadê ele atrás? Tem uma coisa. Ah, desculpa, meu braço, senhor. Ei, não entra moeda, não. É, pega a minha. A minha tá lá no banco, mesmo no lugar dela. Ei, pega a minha também, por favor. Tá bem, pra vem pra cá. Pode. Troca de roupa, troca de roupa. Troca de roupa. Troca de roupa, tô pelado aí, tô com... Ô, cara. Pra fora. Aqui. Vou botar aqui, ó, beleza? Vamos uma música pra tá ei, rapaz, tem quanto você troca de roupa? Então joga de roupa. Só o que é mais pelado ali, mano. Rapaz, não, tá tudo pelado. Hã? Tudo pelado. Não dá pra no canal. Aqui é pra botar no canal. Que calça? Ali, mesmo lugar. Ei, mas foi estranho. É. É, velho. Corta aí, corta. O negócio é muito polêmico. Rapaz, pode brincar, mas eu já. Vou ficar aqui o tempo todo encarando na câmera. Já? É mesmo, mano. Que problema você agora? Resolvi o meu problema. Você é a última. Bianca, você é a última, Bianca. Não, rapaz. Eu sou a primeira, pô. Não, você é a última. Casado e quem sabe? Eu sei que eu vou me. Não, você não binário. Quem sabe que não é o. Não, eu olho aqui. Esse cabelo é doido. Deus, não mexe no Clara Barra, não. Esse cabo é doido, mano. Tem não. Não, só de cueca. Até um tempo atrás não tinha essas portas na janela e dava, mas agora. Então tudo de cueca ali. Eu vou trocar a cueca. Eu aqui, até que me drenar aqui, ó. Vou tirar a roupa com a toalha no corpo. Não deu toalha. Olha as coisas. Pá, bicho, eu vou ficar com a roupa na mão e assim que não sai. Secar na dor aqui. Deixa eu parar de secar. Vocês têm preconceito com mulher. Vou fazer esse kit. Calma aí, vou ficar festa do época. A definição nas costas. Vai. Ô, bosta, escorregou.
Ó, o próximo escorregando. Vai, eu... Ela pode cair, ela. Se cair, fica feio. Se cair, fica horroroso. Se queima. Visão do inferno. Se cair, velho. Se cair, fica horroroso. Tá parecendo coisa de futebol. Vou tacar no canal. Vou, com certeza. O povo fazendo vergonha. A vivência da capoeira, né? Será que vocês preparam, pô? É sacola ou toalha? Eu tô lembrando, tô vendo se eu lembro aqui sobre os cuecas. Vai sem cueca. Vai sem cueca, mano. Pronto. Aqui é esse vídeo nos 30, ó. Aí, ó. Você pula por ali, rapaz, vai borrar a nossa. Ei, se eu vou colocar no canal, aí... De quem é aquela camisa branca? Oi. De quem é aquela camisa branca? Qual? Dessa aquela dali. É de algum nó. Vou colocar no canal, aí tá lá o feijão de cueca no canal. Aí... Aí... Aí eu vou colocar a legenda lá no vídeo. É. Vídeo de espanta neném aí. Bruno, se tu colocar esse vídeo no canal, vai dar tanta visu. Olha. Agora vai dar. Vai explodir. Ó, oh, a Paula, que joia. Coloca fake legenda. Fala, menina, a primeira coisa que eu vou fazer é compartilhar no Instagram, no WhatsApp, no Facebook, até no Telegram. Feijão só de toalha. Olha ele aí, ó. Não. Vai lá, rapaz, vai. Se de besteira. Baião. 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 Uma capacidade aqui atrás. Ei, Mestre. Ei, tem um pau. Tem uma pausinha pra comprar uma bolachinha refrigerante no mercado? Rapidinho. Rapaz, onde é? Hã? É no meio do caminho? Lá perto do crush, tem mercado lá. Não sei se tem lá no coisa. Quer balaucha? Balaucha? É a bolachinha? É não. Rapaz, vou botar a bolacha de menor, que ela deixou só o fato. Obrigado. Ó. Dessa daqui, ó. Dessa momento de parar no... Não, dessa aqui, ó. Momento de parar no posto pra beber água. Não. Bora, gente! Bora! E aquela camiseta branca? Eu comprei daqui pra com 5 anos. De quem é aquela camisa branca que tá ali, hein? Da bolsa ficou toda amassada. Não é de ninguém, traga aí pra mim. Tem um calço borrado que não mexe, tá assim, né? Cuidado pra não derramar no carro. Ei, tua camisa ficou lá, doutor. É de. Foi Bianca? Ou é tua? Não, é minha não, eu tenho uma molhada. Traz bem aí. Quero que tava de banho de camisa. Tá molhado, hein? Cuidado, tá pingando aí. Aquela camisa tá na tua, não? Quem tem bolacha aí pra me dar? Cadê Bia? Tá molhada. Quem é? É da Bia. Onde? Ah, a camisa? Tá aqui dentro. Tá molhada, pô. Tem tudo que eu sei. É, o menino que eu boto na sacola. Apareceu o dono? Cadê meu? Por quê? Tá pedindo alimento, né? Vou botar agora minha cena, tá tudo sim, certo? Comi muita coisa salgada hoje.
Marrom. Sim. Sandra, fala pro pessoal do canal aí. Quantas vezes tu almoçou hoje? Três vezes. E tá indo pra onde essa comida? Cara. Ei, mestre, Vinícius, esqueceu o tênis, Vinícius. Tem pega, desce, pega. Esquece de tudo, pô. Mestre, não pega não. Tá, falou. Tchau. E aí, quem é? É dele? É. São bem organizados com as coisas deles. Às vezes lá no treino é só catando. Rapaz, só não esquece o mucubu que é pregado. Quem é teu? É. Se ficasse dentro do carro, você viu pra eu vender. Vê se não tem roupa aí. Ele esqueceu o carinha lá. E esqueceu na camiseta aí. Ali. Eita, menino. Quando tiver 60 anos, meu bom, nem me encher roupa. Levanta e sai sem roupa. Gente, tá todo mundo aqui. Não nada. Pois a gente tá embora. Vambora, que a hora não pergunta, não. E nem espera. Bora. Bora. Olha que a hora não para, não. O lugar aqui, ó, muito bonito, ó. Vamos lá.